Coloquei essas moelas, o resto de moela que sobrou, gente, ó. De batata com cenoura. E vou guardar na geladeira, gente, ó. Essa porção eu vou levar pra minha filha, que ela ama. E essa daqui eu vou guardar pra mim, gente. Tirar da panela e pôr na geladeira, né? Eu gosto assim.